Dê adeus ao meta atual do Mobile Legends, porque isso não vai durar muito tempo. Daqui a uns dias o Mobile Legends vai ter uma atualização e o meta vai mudar totalmente. E é o que vamos ver no vídeo de hoje. Acho que muitos de vocês se perguntam o que contém no guia definitivo do Mobile Legends. Você que já participou aqui no vídeo, viu que eu já fiz. Alguns anúncios em relação ao e-book Guia Definitivo do Mobile Legends. É muito fácil eu chegar no vídeo e dizer para vocês que o e-book, ele é cheio de informações que vai fazer você melhorar a sua jogabilidade, mas você não sabe exatamente o que contém. Essas são algumas das coisas que contém no e-book, tá? Como virar uma partida, como finalizar a partida rápido, que isso é muito importante, vídeos exclusivos ensinando como que você vai rotacionar de cada rota, a importância de como que você vai se desenvolver no game, tá? Grupo VIP no Telegram para você conversar com os players, para você juntar pessoas para jogar, aquelas pessoas que estão no mesmo nível que você, para você chegar em níveis bem mais altos, tá? E como ganhar a lane sempre, que eu acho que muitos de vocês, quando jogam na lane do XP, na lane do ouro, não conseguem manter aquela lane ou até mesmo não conseguem ganhar praticamente nunca, e sua partida perdeu desde o começo, né? Então, rapaziada. Nesse e-book você vai aprender isso e muito mais, tem muita informação mesmo, tá? Então se você quiser conhecer o Guia Definitivo do Mobile Legends, o e-book, primeiro link na descrição, tá? Então, recado dado, vamos para o vídeo. No avançado, há alguns dias, teve uma atualização em relação a pet, tá? Buffs e nerfs. E o que me chamou muita atenção em relação a isso é que personagens como atiradores, como Moscov, Brody por e culpa receber o buff. Esses personagens estão nessa lista porque o meta vai mudar, mas não é só por questão do buff, tá? Eu não sei se vocês estão sabendo, mas o Mobile Legends vai lançar um novo equipamento, tá? Vou mostrar aqui para você. Esse equipamento, ele, ele cria esses dois conjuntos, tá? Essa build aqui que é o Sei Foi da Corrosão e também o item mágico que é a Pluma Celestial. Esse item, rapaziada, ele aumenta muito a velocidade de ataque de, principalmente dos atiradores. Ele só serve para atiradores? Não. Ele serve para outras classes, tá? Como soldados que utilizam velocidade de ataque, como Martins mesmo. É um personagem que vai se encaixar muito bem com esse item. Você deve estar tá se perguntando, mas o que é? Por que, que esses personagens vão receber, vão se tornar meta tão mais fácil e vão mudar totalmente o meta do Mobile Legends? Rapaziada, para você ter noção, quando você chegar no final de uma partida utilizando o Brody, o personagem vai ficar muito quebrado. A build tá e evoluir aqui o personagem. Vou mostrar para você como que ficou a build aqui, ó. Utilizando bota, pa todos alguns itens básicos e eu utilizei outro item porque esse caçador de demônios tá combando muito com a fusta corrosão, tá? Da corrosão Eu toda vez esqueço o nome dessa build. É corrosão mesmo, é coisa de correção. Saca só, viu? O, ele tá lá no nível 13 também, levou um daninho. Presta atenção no início do dano do personagem. 1, um, 2, isso aí já vai causando um pouco de dano, tá? 3, 4, beleza, chegou no 5, a gente não conseguiu, porque o personagem ficou um pouco fraco. Deixa eu ver, mesmo é. que combi, tá? Porque senão o bot que eu vou colocar ele vai morrer muito rápido, tá? Só pra vocês terem um pouco de noção de como que vai ficar. 1, 2, 3, 4, 5. Agora tá no máximo. Olha a velocidade de ataque, rapaziada, do Brody. Olha o quanto de dano que ele consegue causar praticamente por segundo. É muito rápido e é muito dano, tá ligado? Isso vai facilitar com que o personagem realmente finalize muito, mas muito mais rápido atualmente no game. Quando essa atualização chegar, isso aqui vai ser um dos monstros, tá? E esse é um dos personagens que eu considero que vai ficar muito forte mesmo, tá? Voltar evoluindo aqui, pá... Acho que eu vou morrer. É, já morri. Não, consegui matar ainda. Não tá nem tá quebrado. Nem tá quebrado o personagem. E o foco nem foi da Ultimate, nem foi nele, tá? Vamos agora mostrar outro personagem para você. Outros personagens atiradores, como o a Hanabi e Beatrix. Esses personagens receberam nerf exclusivamente por causa dessa build nova. Isso fez com que eles realmente ficassem muito quebrados. Até o Zask, que é um personagem de velocidade de ataque mágico, ele também recebeu nerf exclusivamente por isso. Mas o Mobile Legends esqueceu alguns personagens. eu tenho certeza que isso vai acabar passando batido e vai chegar no nosso servidor. e Culpa também teve uma atualização. Não foi significativo no seu dano. Eu tô colocando inspirar só por precaução, tá? para mostrar pra você como é que vai ficar mais ou menos o dano entre essa, essas. O feitiço e também a velocidade de, de ataque do personagem nativa, né? Utilizando as builds, vamos colocar aqui o personagem no máximo também. Eu, vou eu não acho que eu não vou colocar mais build nenhuma de velocidade de ataque. Vou colocar só a força da corrosão também nele para você ver como que vai ficar a velocidade de ataque do personagem. Isso você vai poder moldar os personagens do Mobile Legends. O Argus, mesmo, eu testei essa build e ficou fora do comum, tá ligado? Muito dano, muita velocidade de ataque, muita regeneração. Eu não vou testar nem naquele, naquele Zylon ali, porque eu sei que ele não vai aguentar nada. Vou botar o botzão. Saca só. Ele vai vir aqui pra cá. Vou tá só dar dano nele pra tirar ele daqui. Vou utilizar aqui o Popol, velocidade de ataque. Olha o quanto que eu consigo estacar bem rápido. Massa, né? Essa é a velocidade. Interessante. Bem tranquilo. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos tirar mais uma build aqui. Acho que eu vou tirar essa aqui. E vou fazer a voz do vento, tá? Vai ficar com... Um pouco menos de dano. Olha só a velocidade, rapaziada. Só não preocupa o Tamo. Olha a velocidade que fica o personagem. Vê se isso... Olha a quantidade de dano que você viu saindo do bote. É muito fora do comum, tá ligado? Isso Isso realmente faz com que o personagem fique muito quebrado. E ainda vou melhorar ainda mais para você. Eu vou voltar ao build. Nem voltar... Eu voltei ao build, né? Tirei aquela pra... por causa do... Dele e olha a velocidade de ataque desse personagem. Tipo, você consegue ver? Nem só falando do Popou, tá? Não tô falando do Culpa. Tá? Tô, tô falando exclusivamente do Popou. Quanto de velocidade de ataque e o quanto de dano que esse personagem vai causar? Isso realmente vai ser muito quebrado. Realmente tá muito forte. Isso vai ser ridículo de chegar no Mobile Legends desse jeito, tá? Então, realmente, o meta vai ser destruído por esses personagens. Como que ficou o Cloud? Vou colocar um personagem mais fortão. Vamos botar tipo um, um tancão, apesar que tanque vai morrer muito rápido pra ele. Mas vamos botar um personagem que eu acredito que vai aguentar por causa da defesa. Vamos botar o Johnson. Porque o Johnson tem a sua passiva, né? Sua passiva tem uma quantidade de defesa legal. Eu acredito que ele possa aguentar um pouco mais do que o Zylon. Velocidade de ataque do personagem. O dano. Olha só o dano. Só na boa. Sem, só no ataque básico. Você viu que eu nem ativei a primeira habilidade completona do personagem, né? Só os ataques básicos, vão ativar lá passar a nova passiva. Olha a velocidade de ataque. Isso é normal, rapaziada? Não, tá quebrado pra caramba. É muita velocidade de ataque. Muito. Até mesmo pro Cloud, que é um personagem extremamente, como eu posso dizer, forte em si, tem uma velocidade de ataque já que é, é muito alta. Agora vamos ativar a Ultimate, junto com o Inspirar. Olha a velocidade disso, rapaziada. Realmente tá muito quebrado. Sem utilizar o máximo do personagem Que eu não sei utilizar o máximo do Cloud, tá? Mas para os players que vão utilizar esse personagem Isso vai estar tá extremamente estranho de jogar contra, né? Por isso que o meta vai ser aniquilado e vai ser mudado Com certeza quando essa é build chegar Se chegar né, ainda tem isso Vamos só dar uma sacada aqui Olha o quanto o personagem está forte Está muito quebrado Muito quebrado mesmo mas rapaziada esses são os três personagens que na minha opinião vão se tornar muito meta muito quebrado mesmo tá eu acho que tem outros atiradores como no caso a carry pode ser um potencial muito grande com essa nova build outros personagens de dano mágico é porque eu também não conheço tantos personagens que utilizam velocidade de ataque por meio de dano mágico né eu espero que você tenha entendido o que eu quis mostrar para você o quanto que o meta vai mudar só por causa de uma única build tá mas rapaziada é isso aí, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e liga o sininho das notificações. Vou ficando por aqui, te vejo no próximo vídeo e falou!